Violação do meio campo. Mas antes fizeram elas. Antes fizeram elas, assim fizeram as nossas. Estava lá de casa para lá, violação. Yeah.
Olha. Thank you.
Thank you.
saiu. Não. Não, não foi. Não sabe, depois que não saiu. Não saiu com a bola. Vai tocar, vai tocar, vai tocar.
É isso mesmo. Tira, tira. É isso mesmo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
avançar. Nossa. Come on.
jogo não acabou. Foi triplo, olha. Olha, triplo ali, ó.
apontou três. Ele apontou três. Já foi borrar. Thank you.
Thank you.
ao meio, tu vês que não há chão. Ai, dá-me uma linha. Tem um intravado. Tu vês que não há chão, tem um intravado. Ai, ai. Thank you.